passagem, fez reserva, essas coisas? Lógico, se eu tô indo pro aeroporto. Bem que você queira voltar pro Rio, só não tô entendendo a maneira como você tá... Da mesma maneira que você me fez vir até aqui pra Miami. Eu não te pedi nada. Não precisa, né, mãe? Tem coisas que a gente pede sem precisar pedir. Você não disse nenhuma palavra. Fez melhor. Teve uma crise, pronto. Você tá me culpando pela minha depressão? Não. Eu tô me culpando pela minha mania de me sentir culpada por tudo que acontece com você. Escuta aqui, você acha que eu fico deprimida porque eu gosto? Porque eu quero? Você não tem a menor noção do que seja uma depressão pra achar que uma pessoa nesse mundo, por livre e espontânea vontade, porque não tem o que fazer na vida, queira ficar desse jeito. Tá. Tá bom, mãe. Se uma pessoa fica deprimida porque acontece alguma coisa com ela ou com alguém que ela goste... Mas, poxa, mãe, você vive em crise. Um dia sim, outro não. E sem motivo. Uma pessoa que tem tudo o que quer na vida. Será que tenho mesmo? Não tem, não. Você mesma que disse. Ah, isso. Tá aí, mãe. O que é que te falta, mãe? Fala. Isso eu queria saber. Se eu soubesse responder o que falta, eu estaria curada. Mãe, eu não entendo até agora por que você veio pra Miami. Você não tem nada pra fazer aqui agora. Não era pra vir só quando a casa estivesse pronta? Então. Eu não entendo, mãe. Parece que você tá fugindo o tempo todo. E fugindo do quê, mãe? De quê? De mim! De mim. De mim, talvez de mim. E deixa meu pai lá sozinho. Enquanto você foge de você, você deixa meu pai lá sozinho. Eu não sei por que você tá falando isso. Se fosse meu marido, eu não largava assim. Olha aqui, Raíssa, eu e seu pai temos um casamento de mais de 20 anos. Por isso mesmo. Um casamento sólido. Tudo bem que eu sei que seu pai não é um santo e que até se acende quando vê uma mulher bonita. E você não se importa? Eu não vejo. Quer dizer, eu faço por onde não ver. Você tá dizendo que não se incomoda se meu pai tiver um caso? Um caso, não. Um caso é outra coisa. E o que eu estou dizendo é outra coisa. Eu estou dizendo se quando eu estou viajando ou quando ele está viajando, se acontece um... Enfim, se ele tem, de repente, uma aventura de uma noite. Enfim, eu não vou querer saber. Eu não quero saber, eu não ia aguentar ouvir. Mas sei que pode acontecer. Mãe! Sei que já pode ter até acontecido, mas isso não vai interferir em nada na nossa relação, Raíssa. E é isso que tem importância. Portanto, eu não vou procurar ficar sabendo. Você ainda ama meu pai? É claro que eu amo. Como eu sei, eu tenho certeza que o seu pai me ama também. E muito. Oi, por favor, você pode vir buscar as minhas bagagens e fechar minha conta? Obrigada. Eu não entendo você mesmo, mãe. Eu achei que você fosse ficar louca só de imaginar que meu pai pudesse ter outra mulher nesse momento. Se eu conseguisse imaginar que seu pai tá com uma outra mulher nesse momento, eu ficaria louca mesmo. Eu te amo, mãe. Te amo muito. Eu sei, querida. Eu sei. Eu não quero essa suíte. Eu não aceito essa suíte. Como é que eu vou oferecer um coquetel numa suíte como essa? Eu quero a suíte presidencial que eu fico sempre. Não me interessa se vai ter que pintar. Pinta depois que eu sair. Juanito, anda logo com essa mala. Corre, Juanito. Que figura, hein, mãe? Isso. Eu quero fechar minha conta, por favor. Quer saber? Eu vou fechar a minha também. Dá tempo? Você vai voltar comigo, mãe? Ai, se eu encontrar lugar no avião, eu volto. A gente ficou falando do seu pai e me deu a sensação de que ele tá precisando de mim. Será que dá tempo? Se a gente for rápida, vamos tentar? Vamos. Rápido.